you get for your money. And it seems such a waste of time. If that's what it's all about, mama, if that's moving up, then I'm moving out. E aí galera, hoje eu venho com o review da Gulia Yelps básica. Eu comprei ela usada, como outra colecionadora, então ela não veio diário e pente, nem a caixa. Ela só veio a agulha, o suporte e o Senhor Roots Alot, né? O senhor faz muito barulho. Vamos começar pelo senhor faz muito barulho. Ele é uma corujinha azul. Uma corujinha azul lindinha, com os olhos bem amarelos. Aqui em volta do olho dele é um azul mais escuro. E ele tem a penugem da barriga, o biquinho e as patinhas brancas. Mas é um review rápido, tá? Porque não tem muito acessório. Então é isso. Vamos à agulha. A agulha, ela vem com uma mecha presa aqui lá na lateral. E outra mecha aqui. O cabelo dela é liso atrás. Ela vem com essa tiara verde, muito lindinha, presa com elástico. O óculos dela é branco, óculos de olho de gato, né? Vamos ver se eu consigo mostrar a maquiagem dela. A maquiagem dela é um marrom bem escuro. O olho dela é azul. O batom dela é um vermelho bem forte. Ela vem com brincos de zíper rosa. Ela vem com o escolarzinho, que é tipo uma gota. Rosa também, com volta prateada. Ela vem com essas luvas de tipo de rede. O body dela, que na verdade não é um body, não é uma blusa, é um body. Ele é listrado de preto, branco e vermelho, com mangas longas. Tem essa blusinha aqui, colada junto, de cereja, branquinha com cereja e essas tiras vermelhas. Aqui tem uma esculete com um lacinho vermelho. Ela vem com essa bolsa, tipo fita cassete. Fita cassete não, aquelas fitas antigas, né? De música. Daí escrito Monster Mix. Aqui tem padronagem de cérebro. O cinto dela são teclas de piano. Aqui no meio tem um negócio prata com uma esculete. A calça dela é vermelha com bolinhas pretas. Num tecido mais algodãozinho, mais macio, tipo moletom. Aqui tem essas duas faixas pretas. O suporte que vem com ela é vermelho. Ela vem com essas botas All Star de cano longuíssimo. Vem até aqui tem uma esculete. O salto é vermelho. O cadarço também é vermelho. A pontinha é branca. E aqui. Uma vista melhor dela agora. Ela girando pra vocês verem melhor. O cabelo dela eu fiz um bywash, mas não tirou toda a marca. Vou fazer outro. E é isso, pessoal. Esse foi o review da agulha. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, cliquem em gostei, se inscrevam no canal, tchau e até o próximo.
defenders. And it seems such a waste of time. If that's what it's all about, Mama, if that's moving up, then I'm.